Salve, salve, galera. Meu nome é Júlio, sou instrutor de salto duplo aqui em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. Hoje é domingo, o dia tá maneiro pra caramba e eu tô com um cara muito doido aqui, que é o meu brother. Gilberto, saúde, meu amigo. Larga! Saúde novo. Opa! Bom, conta... Foi mal, não, conta aí o que você veio fazer aqui hoje. Eu vou pular de paraquedas, um presente mesmo? Da minha esposa de aniversário. Quem que é essa moça? Ela não vai, né? Presente é castigo isso aí. Acho que tá mais pra castigo que presente. Na hora que ela descobriu que eu tinha seguro de vida, ela falou assim, vou dar um... E aí, cara, que da hora, velho. Tio, só faltou a saliva agora na boca. Oi? Só faltou a saliva na boca. Pode dar um tchau lá. Beleza, tchau, tchau, galera. Valeu, pode contar. Pode. Vai lá, dá um tchau. Agradece. Obrigado, amor, pelo presente. Te amo. Valeu. Bora pousar de chat. Bye, bye. Bora. E aí? Bom demais, tio. Bem-vindo a Queda Livre. Bem-vindo ao paraquedismo. Caralho. É isso aí, direto desse céuzão maneiro pra caramba. Queda Livre, Boituva, Brasil. Tchau, tchau. Falou.